Aí, gurizada, me achar as minhocas agora, eu e o Pedrinho aqui. Parece que a chuva vai vir depois de muito tempo aqui no Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul não, até andou chovendo em alguns lugares, mas parece que vai vir aqui na Serra Gaúcha. Vamos aí ver se achamos as minhoquinhas aí, que tá mais difícil achar minhoca do que pegar peixe ultimamente. Mas é isso aí, ó. Então vai acompanhando aí, daqui a pouco, se der, nós vamos ir pra pescaria. Hoje pegou a primeira do dia. Pintadinho, pequenininho. Aí, ó, os bichinhos aparecem de novo, ó. E vamos pegar mais. Só não pode copiar o bordão. Já no vídeo. Buenas, pessoal. Estamos de novo aqui no Rio Caí. Já de cara eu vou pedindo, se inscreve, deixa o dedão no like, ativa o sininho, receber as notificações. Compartilha com os amigos. Olha aí, parece chuva, né? E é chuva, chuva abençoada, muito pouca ainda para amenizar a situação triste que vive o Rio Grande do Sul. Mas é um sinal que em breve ela vai voltar. Só estamos aqui no Rio Caí, vamos ver se sai uns peixinhos hoje. Hoje está o Odi e o Pedro comigo, depois eu vou mostrar eles lá para vocês. E viemos aí tentar a sorte de novo. Aqui, ó, só pela aquela igreja você já deve conhecer o pontinho que nós estamos aqui. E é isso aí, pessoal. Vai acompanhando aí, daqui a pouco vai sair um peixinho. Aí, gurizada. Peguei um cará bonito aqui, a varinha tava enrolada. Aonde o Pedro, será que só acredito vendo? Olha o bichinho ali, ó. Vou levar lá pra eles aí, então. Segue acompanhando. Olha lá, ó. O Pedro e Aonde lá, ó. Peguei um lambarizinho, primeira isca do dia. E agora, mais um cará. Cará gordinho aí, ó. Os caras são um pouquinho diferentes, são mais gordinhos, mais cheinhos. E vamos pegar mais, gurizada. Vamos pegar mais que o dia tá nublado, a chuva não quer vir, só ameaça. Mas tamo aí, vamos ver se sai um peixinho agora. E aí, pessoal, eu vou gravar bem rápido aqui, ó. Esse é o menor peixinho que eu já peguei. Olha o tamanho da Joana aí. Eu não sei que jeito consegue engolir o anzol esse bichinho. Vou tentar salvar ela aqui. É muito pequenininha, menor que o meu dedo. Muito pequena, Joana. Segue aí, gurizada. Aqui veio o primeiro do Pedro, ó. Já pegou um carazinho antes, Pedro. É um pintado. Vamos ver aqui na beirinha. É um pintado. Aí, esse é maiorzinho, né, Pedro? Opa, esse aqui tá ali. Leva pro frito. É isso aí, Pedrinho. Pegar mais. Pega mais. Pega mais. E a hoje brigando com o bicho, ó. Abrir o fiote, gurizada. É um pintadinho. É, não, é uma Joana. Uma Joana. Olha aí, uma Joana graúda do Rio Caí, hein? Mas olha aí o tamanho da Joana, gurizada. Pega pela boca, isso. Aí a Joaninha graúda do Rio Caí. Engoliu o anzol, bicha. É? É que não pega nada, né? É que não pega, né? Aí, ó, gurizada. Vênus, pessoal. Vou pegar minha sacolinha agora aqui. E vou juntar um pouco do lixo aí que tem aqui na beira da água. Que hoje tem bastante lixo aí, pessoal. Não toma vergonha mesmo. Não sei quem foi que deixou. Tem pessoal aqui, eu não vou dizer que foi, que não foi, né? Porque é um lugar bem movimentado. Mas eu vou fazer minha parte aí. Já vou pedindo então, né? Você que está acompanhando esse vídeo aí, vai para a beira do rio, faça sua parte também. Ó, não deixe seu lixo espalhado aí. Vai acompanhando aí, gurizada. Vamos ver se sai a saraíra agora na boca da noite. E ó, gurizada. Agora no começo da noite, hoje pegou um jundiazinho pequeno aqui, ó. Olha aí. Esse aqui eu vou devolver para a vida, que é muito pequenininho. Tá aí, ó, mais um na linha. Segue acompanhando. Pega mais. E aqui o bicho é brabo, Pedro. Vem a primeira? Pode ser um jundiá ou pode ser uma traíra, né? É. Vamos ver. Lá vem o bicho, ó. Eu vou mostrar do Pedro e a Odi disse que pegou um também. Vê, parece ser uma traíra. Vem por cima da água aí, ó. É uma traíra. Olha aí a bichinha, gurizada. Não, é uma branca.
E olha o tamanho dessa branca, gurizada. Deixa eu lá ver que a hoje disse que pegou também. Já volta aí, Pedro. Ah, escapou. Mas olha, mostra aqui, Pedro. O tamanho dessa branca, gurizada. Tá fora de foco aqui, gurizada. Agora sim, ó. Aí o tamanho da branca do Pedro, ó. A bicha aqui é uma... Essa é bonita. Abagualada. E a hoje acabou perdendo bem na... quase nos pés ali. Deu pra ver o que que é, hoje? Ah, vamos pegar mais, gurizada. Vamos pegar mais que os bichos aparecem. Deu nem tempo de guardar a branquinha que o Pedro tinha pego, ele já pegou outra. Não, mentira do Pedro. Mentira. Mas tá valendo, gurizada. Mas puxar é bonito, pô. Vamos lá. Aí, ô gurizada. Eu ia gravar, o Pedro disse que não tinha pego. Aí tinha enroscado com a minha linha que a hoje estava recolhendo. Mas olha o toco da traíra aí, ó. Olha o toco, Pedrinho. Essa valeu a noite, hein? Valeu. E tava limpando a branca ainda aí. Olha o toco da traíra agora. E vamos pegar mais, Pedro. Vamos pegar mais. Buenas, pessoal. Estamos encerrando mais um vídeo. Agora mais ou menos 9 horas da noite. Os mosquitos atacaram nós de novo. Aqui nós chamamos os mosquitinhos de chuva. Que... tava evitando até de ligar a lanterna, porque se ligasse a lanterna, entrava mosquito até pelos olhos. Mas é isso aí. Estamos levando uma branca, uma traíra bonita que o Pedro pegou, um pintadinho e uma joana bonita também. Essas aí vão ir pro frito. Pescaria não foi das melhores, mas também não foi tão ruim, né? Saiu uma bitela, uma traíra aí que o Pedrinho pegou no lambari. Pessoal, vídeo curto hoje, mas deu para tirar uma pescaria, deu para fazer um videozinho para vocês. Muito obrigado a quem acompanhou e até a próxima.